Então vamos lá, personalidades, e hoje o programa, olha, tenho certeza que você vai se apaixonar por esse programa, porque o nosso convidado de hoje, ele tem uma trajetória impressionante, bonita e ocupa uma função relevantíssima aqui na nossa comunidade. É para muita alegria nossa aqui da Assembleia Legislativa, estamos recebendo o Arcebispo Metropolitano de Campo Grande, Dom Dimas. Dom Dimas, seja bem-vindo. Tudo bem, Dom Muito Dimas? obrigado, Vivo. A gente que agradece a presença do senhor, com inúmeras ocupações. Imagina cuidar de uma arquidiocese como Campo Grande, as inúmeras obrigações que ele tem como bispo. Gentilmente, ele aceitou o convite para vir conversar com a gente. Dom Dimas, daqui a pouco a gente vai falar um pouco do teu trabalho aqui em Campo Grande como bispo, mas vamos contar um pouco para quem nos acompanha a sua história pessoal. O senhor é mineiro. Qual o nome da cidade que o senhor nasceu? Boa Esperança, Boa sul de Esperança, sul Minas. de Minas. Quantos quilômetros de Belo Horizonte, mais ou menos, Dimas? Só para Eu ter uma noção. costumo dar referência a Varginha, né? É, Mas Varginha é mais é mais o conhecida um ET, né? pouco. Mas de Boa Esperança, Belo Horizonte deve dar uns 280 quilômetros por aí. E a família do senhor, a família é muito católica? Vem de onde Graças vem a essa? Deus. Conheço toda a minha família, desde os avós e bisavós, de Boa Esperança mesmo. De Boa Esperança, minha família É. tradicional mineira. É, sabe que a paróquia de Boa Esperança tem mais de 200 anos, né? Então, não é de se estranhar que haja famílias tradicionais por lá. Mas e a infância do senhor? Que o senhor morou até quantos anos em Boa Esperança? Até os 18 anos, quando eu saí para o vestibular, né? Então, até os 18 anos, todo o ensino, na época a gente falava primário, ginasial e Ginasial. científico, né? Ensino fundamental e médio, eu fiz todo lá em Boa Esperança. E, por exemplo, assim, do que o senhor, quando o senhor lembra da sua infância, da sua juventude em Boa Esperança, no que diz respeito ao que o senhor se transformou depois num bispo, né? Já dá para encontrar nesses momentos da sua vida algum sinal que isso poderia acontecer, Dom Dimas? É uma coisa que eu costumo dizer para o nosso povo, que eu aprendi a não fazer planos para minha vida. A gente tem que fazer planos pastorais, organizacionais, tudo isso. Mas eu nunca pensei em ser padre. Quando eu morava em Boa Esperança, os promotores vocacionais sempre iam lá. Minha família era católica, isso sim. Meu pai, desde os 6 anos, me levava no dispensário dos Vicentinos para distribuir mantimento para os pobres. Naquela época não tinha luz elétrica em casa de pobre, era querosene. Querosene. Eu era o responsável pelo querosene. O pai chegava: filho, dá uma garrafa de querosene para o moço aqui. Eu pegava a garrafa cheia e recolhia a garrafa vazia. E isso com 6 anos, né? E Isso minha mãe. diário, esse trabalho era diário, essa Não, função. Quanto tempo durava aquilo? havia a distribuição dos mantimentos, me parece que era semanal, né? Mas a minha mãe, quando eu tinha 9 anos, me colocou para estudar música, sanfona, porque ela disse que sempre sonhou ter um filho que tocasse na igreja. Que bacana. Mas ser padre mesmo, nunca pensei. Eu Mas o senhor queria toca ser engenheiro. sanfona? Ainda tem, Toco então, a... aquele acordeon que eu aprendi com 9 anos, Que é e muito não bonito. mais. Mas depois eu queria fazer engenharia, de fato fiz o vestibular, e não. A ideia de ser padre surgiu no segundo ano da faculdade. Mas aí decidi terminar o curso, fiz o mestrado, fui trabalhar na Mas indústria. deixa eu me interrompê-lo, porque acho que é um Sim. ponto importante lendo a história do Dom Dimas. Eu me surpreendi. O Dom Dimas, o senhor fez vestibular para o ITA, para quem não conhece, das mais respeitadas instituições de ensino do Brasil, vestibular dificílimo. E o senhor saiu de uma pequena cidade e conseguiu já passar na primeira no Eu fiz vestibular? duas tentativas, Duas mas eu só tentativas. tentei o ITA, eu não fiz no, em É, outro e lugar. queria ser engenheiro eletrônico. Eletrônico. E aí o senhor entrou no ITA, família simples, enfim. E aí, o senhor estava no segundo ano, começou a sentir esse chamado vocacional. Como é que aconteceu isso, Dom Dimas? Tem algum acontecimento, alguma. Eu conheci um grupo de estudantes e também de outras pessoas do entorno ali do nosso alojamento, que se reuniam para a meditação da palavra de Deus, para rezar. E me foi apresentado um rosto muito mais íntimo de Deus do que aquele que eu estava acostumado. Eu fui coroinha de padres muito santos, mas muito severos, duríssimos, duríssimos. Eu não me entusiasmava a ser daquele jeito. Mas quando eu tive em São José dos Campos o contato com outros,
padres e uma outra forma de ser igreja, aí sim eu comecei a repensar. O senhor sabe que eu fui para o seminário também, né? Fui redentorista em Ponta Grossa, no Paraná, e convivi, digamos assim, com certa severidade, mas também com muito. Era década de 80, final da década de 70, década de 80, muito. Uma igreja assim que começava cada vez a questionar mais as estruturas de poder, comunidades eclesiais de base. Tive aulas fantásticas, né? Assim, tive uma experiência muito bonita do seminário, né? Me ajudou muito. Tanto é que eu fiz filosofia, né? Eu sou professor de direito, mas fiz filosofia na nossa gloriosa FUCMAT, hoje o CDB. Mas, Dom Dimas, voltando aqui, então o senhor começa a ter contato com outra, e o senhor falou uma maneira muito interessante, outra forma de ser igreja, e o senhor começou, mas daí até decidir ser. O senhor terminou a faculdade, Sim, fez mestrado sim, e foi trabalhar na área como engenheiro eletrônico. sim. É que, na verdade, eu me questionava se Deus tinha permitido que eu chegasse até ali. E realmente reconheço que, praticamente, a não ser os 3 últimos meses que eu fui para São José dos Campos para pegar os exames simulados que os cursinhos davam, eu estudei sozinho, realmente, né? E se Deus permitiu que eu chegasse até aqui, algum projeto deve ter. Então eu decidi, fiz direção espiritual, decidi. Quando eu me formei, eu fui trabalhar no Foguetão Brasileiro, e fazia o mestrado no horário de expediente mesmo, no INPE e no ITA, né? Mas aí a ideia, da consagração voltava. No fundo, no fundo, eu estava com um pouco de medo de jogar tudo para o alto. Teve uma série de circunstâncias. Eu sabia que eu estava trabalhando para um foguete que iria colocar o satélite brasileiro, lá no espaço. Isso seria uma grande dependência do Brasil. Mas eu sabia também que todos os mísseis, ou todas as versões anteriores tinham sido transformados em mísseis, né? Então é sempre uma faca de dois gumes, porque Imagina. o mesmo foguete que bota um satélite, ele pode levar uma bomba. É só você mudar a cabeça dele. Aí eu fui trabalhar na Ericsson. Só que depois de 2 anos, eu falei, não, o lance agora é o seminário mesmo. Mas de novo, entrei pro seminário e nunca imaginei ir para Roma. Mas, desculpe Fui para Roma? interromper mais uma vez, você Sim. vai perder sua sequência, não, mas o senhor compartilhava essas questões? Imagine só você que está nos acompanhando, formado no ITA, engenheiro, fazendo mestrado em grandes empresas, em projetos impressionantes, essa vocação. O senhor compartilhava com alguém da sua família, algum amigo, alguém tentava te demover? Como é que o senhor lidou com essa angústia? Porque eu tenho a impressão que esse chamado é muito forte, né, Dom Dima? Ele vai se apresentando até. O senhor lembra com quem que o senhor trocava essas Com impressões? colegas, mais com colegas e alguns padres. Alguns padres, sim, lá de São José E dos alguém da Campos mesmo. família? Não, a família só soube quando eu tinha tomado a decisão. Caramba! E o E senhor comunicou como? Eu até perdão explorar esse aspecto. por Oi? telefone, O senhor ligou para sua mãe, para seu liguei pai? primeiro, para um irmão, que era o mais, assim, religioso da turma. Depois falei, mas eu tinha um irmão que morava em São Paulo, que ia sempre lá, ele também ficou sabendo, esse de viva voz. Falei para minha irmã e depois para minha mãe. Houve um susto no início, porque eu sempre ajudei a família, né? E essa fonte iria terminar. Mas é curioso que eu entrei para o seminário, pouco tempo depois meu irmão que estava desempregado arranjou um emprego, a irmã que era professora foi promovida a supervisora, e eles ficaram praticamente independentes de mim, né? Eu tinha comprado um apartamento. Com 1 ano de trabalho, comprei um apartamento. E financiado. E a dúvida é, se eu entrar para o seminário, o que que eu faço? E naquela época, a prestação do BNH era maior que o aluguel. Eu aluguei o apartamento, mas mesmo assim tinha que desembolsar. E ninguém queria comprar o apartamento. Segurei as pontas 1 ano e meio, tirando tudo quanto era fundo de garantia que tinha direito e tal. Aí aconteceu o contrário. O aluguel subiu e a prestação do BNH diminuiu. Aí apareceu um monte de gente querendo comprar o apartamento. Aí eu disse, agora não. Agora não, agora o apartamento se paga, né? Como de fato se pagou. Ficou 30 anos alugado. E Caramba. nunca tive preocupação com o inquilino, graças a Deus. Aí eu interrompi o senhor, já tá, o senhor entrou para o seminário. Aonde você estudou aonde o seminário? A filosofia eu fiz no Mosteiro de São Bento, em São Paulo.
e a teologia em Taubaté, no Instituto dos Deonianos. Aí você foi ordenado em 88, 88. 88, e já foi para Roma imediatamente. Fiquei pároco por 7 meses. E fui para Roma, nunca imaginei que fosse para Roma. Fui, voltei. Você ficou quanto tempo em Roma, Dom Dima? Para o mestrado e doutorado, 5 anos. 5 anos, ficou morando. Em Roma. É. Aí voltei como professor. No ano 2000, fui chamado para ser assessor da CNBB. Como é que foram me descobrir aqui em Taubaté? Porque até então não tinha publicado grandes coisas. E depois eu descobri que foi um bispo vizinho de Taubaté que tinham convidado o assessor principal dele e disse: vai bater no muro do colega. E aí acabaram me indicando. Fui assessor da CNBB, nunca imaginei. Ainda a senhora era padre ainda, Padre. um assessor da CNBB. E que área da CNBB? Só para quem não é, só, CNBB é a Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, uma entidade que há muito tem um papel relevantíssimo na nossa sociedade, pauta temas interessantíssimos, congrega os bispos do Brasil, a CNBB. O senhor, e que área que você foi assessor da CNBB? Então, eu era o secretário do INP, Instituto Nacional de Pastoral, e era secretário da Comissão para a Doutrina. As duas. Eu tinha duas funções, né? E 3 anos depois vem a minha nomeação como bispo auxiliar do Rio de Janeiro. Quando o Isso Núncio, 2003, 2003, 2003. quando o Núncio me chamou para dizer que o Papa tinha me nomeado para o Rio de Janeiro, a boca secou, né? Porque imagina o mineiro que gosta de praia, mas que não aguenta mais que uma semana. Depois disso já enjoa É igual o e Mato-Grossense. ter que mudar para a praia. Para o litoral. E o pior, quando eu cheguei no Rio, na primeira reunião dos bispos do regional, o presidente, que era o saudoso Dom Rafael de Anjos Cifuentes, bispo de Nova Friburgo, disse: vamos então, estamos começando, né, um novo mandato, vamos dividir as diversas pastorais. Tem a pastoral familiar, da juventude, vocacional, pastoral da criança, carcerária. Aí, vamos começar com a carcerária. Os bispos todos olharam para mim. Falei: vocês estão olhando? Ah, você podia assumir a carcerária. Falei: por que eu? Nunca entrei no presídio. Vocação. Falei: que vocação? São Dimas, o bom ladrão. Eu falei: ah, vocês fizeram um conchavo entre vocês, né? Eu confesso que eu fiquei uma semana, eu deitava na cama, olhava para o forro e dizia: o que que eu vou fazer com o Bangu? Só no complexo de Bangu, na época eram 16 unidades. Você andava de carro dentro de Bangu para ir de um presídio para o outro. E não era só aquilo, eu tinha o estado inteiro. Aí eu falei: ah, quer saber de um caso? Vamos em frente. Peguei duas rebeliões, 2 bilhões no dia. uma delas com 32 mortos. Horrível. Então, o senhor atuando na pastoral carcerária teve contato, já tinha comando vermelho nessa época, doutor Dimas? Esse aqui é o grande diferencial entre São Paulo e Rio. Embora, naturalmente, o número de presidiários no Rio, em São Paulo, é bem maior, mas em São Paulo o PCC é praticamente hegemônico. Enquanto que no Rio existem várias facções, existia na época, eu não sei se isso mudou, acredito que não. Tinha o Comando Vermelho, o Terceiro Comando, o ADA, que era Amigos dos Amigos, e começava a surgir já as milícias. E esse pessoal brigava entre si, né? Tinha uma paróquia na favela da Maré, que ficava no que a gente chamava de faixa de Gaza, porque de um lado era Terceiro Comando, do outro era Comando Vermelho. E quando eles brigavam, até avisava o padre: padre, essa noite não passa em casa não, porque vai ter problema. A torre da igreja toda picotada de balas, né? Então fiquei na pastoral carcerária durante 4 anos, praticamente. Aprendi muito naquilo que eu fiz lá, né? E aí, em 2007, eleição para a CNBB, e eu costumo dizer que foi oportunismo, e sem falsa modéstia, porque normalmente o secretário-geral tem que ser alguém full-time, tinha que ser um bispo auxiliar, e só tinha dois bispos auxiliares com experiência de CNBB. Era eu e o Dom Pedro Stringini, que hoje é bispo em Mogi das Cruzes. Então a eleição acabou ficando entre nós dois apenas, né? E aí fui eleito secretário-geral da CNBB. E é Por 4 anos. interessante,
Porque o senhor era bispo há apenas 4 anos, pois né? É, pois uma é. Rápida ascensão, porque o secretário-geral da CNBB é o cargo mais estratégico, mais visível da entidade, né? Pois é, mas por isso que eu digo que foi um oportunismo histórico, no sentido de que tinham muitos bispos auxiliares, mas só 2 com experiência. Então, acabou. Mas, Dom Dimas, um ponto, a gente que é leigo acompanha quando tem escolha do Papa, todo aquele ritual que é muito bonito, né? Mesmo as pessoas que não têm fé católica acompanham os rituais, tudo. Como é que em relação ao bispo, como é que funciona isso? O senhor recebe um telefonema, recebe um e-mail? Como é que o senhor sente que há alguma sondagem prévia, há um levantamento da atividade do senhor? Enfim, como é que funciona a escolha? Quem que era o Papa na época, em 2003, era... João Paulo II. João Paulo II. Sim, quando vaga uma diocese, a primeira coisa que a Nunciatura faz é mandar uma carta para os bispos daquela região pedindo indicação de padres que possam ser nomeados bispos. Aí os bispos normalmente mandam uma lista tríplice. E a Nunciatura faz consulta, porque a gente, ao indicar um candidato, deve indicar também o maior número possível de outras pessoas que podem ser consultadas. E a Nunciatura manda consulta para essas pessoas, padres, bispos, leigos, religiosos, né? Perguntando sobre a vida do candidato, como é que é a formação dele, como é que é o relacionamento com os colegas, a piedade, se tem alguma coisa que desabone a sua conduta moral, como é que é a sua devoção mariana, a sua fidelidade, etc. E depois, de pelo menos uns 20 pareceres favoráveis, aí você é comunicado. Você é o último a saber. Puxa, vamos fazer o seguinte, vamos fazer um breve intervalo. Depois do intervalo a gente volta essa conversa, ver como é que foi a atuação dele na CNBB, o que ele acha desse momento de pandemia. Daqui a pouquinho, depois do intervalo. Então vamos lá, hoje aqui, personalidades recebendo Dom Dimas, arcebispo metropolitano de Campo Grande. Essa primeira parte da nossa conversa, e passou tão rápido o tempo, Dom Dimas contando da trajetória dele, dos estudos, né, dessa escolha do bispo, dessa atuação dele na pastoral carcerária, muito interessante. E agora vamos continuar conversando. Dom Dimas, o senhor vira secretário-geral da CNBB em 2007, com apenas 4 anos de bispo. O senhor ficou 4 anos como secretário-geral? Sim. Quando o senhor lembra do seu trabalho, o que mais marcou o senhor nas frentes da CNBB, Dom Dimas? Se você me permite, eu queria fazer um comentário sobre uma coisa que, para mim, sempre foi muito marcante, que é o processo de eleições da presidência da CNBB e das presidências dos presidentes das várias comissões. Atualmente, a CNBB tem 12 comissões. Comissão de Catequese, Comissão Missionária, Comissão da Juventude, Comissão da Comunicação. Cada um tem um presidente e depois esse presidente monta a sua equipe. Então, na Assembleia, as eleições são feitas começando do presidente, do vice, etc. Detalhe fundamental que, para mim, é completamente diferente das eleições tradicionais da política. Primeiro, a Assembleia, os bispos passam 1 ano e meio, mais ou menos, elaborando as diretrizes gerais da ação evangelizadora da Igreja no Brasil. Então, na Assembleia Eletiva, se aprova primeiro as diretrizes, o programa de governo. Depois é que nós vamos ver quem tem condições de executar aquele programa. Então, não são chapas dizendo, se eu for eleito, eu vou fazer isso, se eu for eleito, eu vou fazer aquilo. Não, primeiro nós temos o programa de governo e agora nós vamos fazer a eleição. E eleito um por um. Primeiro, o presidente. Todos são candidatos, menos os auxiliares. Elegeu o presidente? Agora vamos eleger o vice-presidente. Todos são candidatos.
Por isso que nós introduzimos a urna eletrônica, depois o secretário e depois os presidentes das várias comissões. Eu quis partilhar isso, mas ótimo. Pouca gente sabe que as eleições da CNBB têm conchavo? Tem. Nós nos reunimos primeiro em regionais para indicar quem nós vamos indicar para a catequese, quem nós vamos indicar para a presidência. Mas primeiro se aprova o programa de governo. E uma outra coisa, aproveitando esse mote que o senhor colocou, digamos assim, o profissionalismo que tem a CNBB, né? A CNBB tem muitos assessores em várias áreas. O senhor pode até rapidamente comentar, porque é uma atuação pastoral, mas é uma atuação, digamos assim, que lida com os fenômenos da sociedade contemporânea. Vira e mexe, eu percebo estudos que a CNBB patrocina, palestrantes, enfim. Conta um pouco como é que essa dinâmica da CNBB, Dom Dimas. Na verdade, esse rosto político da CNBB aparece mais na mídia. Ele não é, de forma alguma, o mais intenso, porque, eu disse, são 12 comissões. Então você tem aquelas comissões que estão trabalhando para missões no Haiti, para missões em Angola, no Moçambique, em Serra Leoa, que ninguém fica sabendo. Nós temos a Comissão de Vocações e Ministérios, que trabalha sobre a formação dos padres, dos seminários, né? A vida consagrada. Tem a Comissão para o Diálogo Ecumênico e Interreligioso. A Comissão de Liturgia, que agora está finalizando a revisão do Missal Romano e de tantas outras formações no campo da liturgia. Essas comissões, catequese, animação bíblica, né? Bíblico-catequética, elas praticamente não dão ibope. O que dá ibope é a comissão de sócio-transformadora, que pega as pastorais sociais. CPT, né? Comissão Pastoral da Terra. A CPT é um organismo ecumênico, ele não é vinculado à CNBB. O CIMI, sim. O Conselho de Igreja Semicenário, esse é vinculado à CNBB. Mas, então, estas ações, as notas sobre o momento político, essas dão ibope. As outras que são mais pastorais e que consomem muito mais energia da CNBB, praticamente, a não ser as TVs católicas, elas não são tão divulgadas assim. Mas, de qualquer maneira, a CNBB tem crescido também na área da comunicação. Eu fui, depois de secretário, né, eu fui eleito o primeiro presidente da Comissão Pastoral para a Comunicação, que foi criada, né, naquela ocasião. Eu vim para Campo Grande como arcebispo e fui eleito presidente da Comissão para a Comissão de Comunicação da CNBB. Hoje eu estou na Comissão de Cultura, Educação, Universidades, Ensino Religioso e Bens Culturais da Igreja. Eu sou referencial para o ensino religioso, que está hibernando no Brasil, né? Dom Dimas, o senhor não acha, e de novo como um leigo, que em relação à comunicação, principalmente a questão da televisão, a Igreja Católica não demorou um pouco mais em relação às igrejas evangélicas? Ou é só uma percepção? Para a TV, sim. A Rádio Aparecida sempre foi muito potente, é verdade. Há muitas décadas, o saudoso padre Vitor Coelho, né, de Almeida, está com o processo de beatificação. E eu me lembro, quando eu era criança, ao meio-dia, os ponteiros apontam para o infinito. E a qualidade das TVs católicas melhorou muito, né? Sim. A minha mãe assiste muito, eu assisto com ela, então é impressionante a diversificação da, claro, pandemia, mas a programação muito interessante, né? E várias, tem até concorrência já entre as emissoras católicas, né? Sim. Mas, Dom Dimas, até aproveitar também, o senhor foi, só para não perder essa trajetória, 4 anos secretário da CNBB, 2011 o senhor, não sei se o nome correto, é nomeado arcebispo metropolitano de Campo Grande. Sim. E está, portanto, há 9 anos em Campo Grande. Sim. Como é que o senhor sentiu essa nomeação? Como é que De novo, as surpresas. Nunca imaginei ser assessor da CNBB, fui. Nunca imaginei ser secretário-geral, fui. E depois, embora eu já conhecesse Campo Grande de umas 3 ou 4 visitas, nunca imaginei que eu viesse para o Mato Grosso do Sul. Quando o moço me disse, eu falei, aonde? Até eu lembro que eu fui no mapa para poder ver onde fica Campo Grande mesmo, como é que é e etc. Então, e o que eu posso dizer é que em tudo isso, mesmo na pastoral carcerária, lá no Rio, eu sempre fui muito bem acolhido, eu digo, graças a Deus, sempre fui muito feliz. Aqui em Campo Grande eu acho o povo fantástico, é um povo super acolhedor. Né? E então, tem muita influência mineira aqui também, né, Danzinho? Fundação na culinária, mineira, né? Aí eu brinco, né? Desculpa aí, tá? Campo Grande é Fundação Mineira, desculpa aí, tá? Dom Dimas, vamos fazer o seguinte, vamos fazer mais um intervalo, pode ser?
mais um intervalinho e a gente volta depois do intervalo. Vamos lá, aqui, conversando com o arcebispo metropolitano aqui, bebendo cada palavra do Dom Dimas. E tem um assunto que ele tocou no bloco passado que eu não quero perder essa oportunidade, sobre a CNBB. Dois tópicos do Dom Dimas, que o senhor se lembra muito. A questão da campanha da ficha limpa e o acordo do Brasil com a Santa Sé. Se o senhor puder rapidamente resumir para os nossos telespectadores. O acordo do Brasil e Santa Sé é que, até então, a única legislação vigente que regulamentava o estatuto jurídico da CNBB era um ato declaratório ainda do tempo do início da República, final do Império. Né? Não havia outro estatuto jurídico. E então, depois de muita discussão, conseguimos aprovar o Acordo Brasil-Santa Sé, que passou por unanimidade no Senado, diga-se de passagem. Caramba. Agora, a ficha limpa realmente foi uma campanha épica. Né? A ideia da ficha limpa surgiu no Tribunal Regional Eleitoral do Rio de Janeiro, desembargador Max Faver, que me procurou. Eu era bispo auxiliar do Rio de Janeiro e a ideia era fazer uma promoção de assinaturas, lei por iniciativa popular. Isso. E só que o movimento de combate à corrupção, na época, não acreditou muito, tentou através do judiciário, porque o TSE estava caçando a iniciativa, o TRE do Rio, aplicou a lei da... O princípio ficha limpa por moto próprio. O TSE impediu. Aí, nas próximas eleições, conseguiram reunir 15 presidentes de TRS, combinaram que iriam aplicar ficha limpa e foi cassado de novo. Aí resolvemos partir para a iniciativa popular e nós entregamos no Congresso Nacional, era então o presidente do Congresso, Michel Temer, né? As 1.600.000 assinaturas, no mesmo dia em que fazia 10 anos em que tinham sido entregues as tantas assinaturas para a Lei 9840 contra a captação de sufrágio, que também foi de iniciativa da CNBB. Da CNBB, contra a compra de votos, né? A ficha limpa nasceu ao interno da CNBB. E só para explicar para você que não acompanha, a nossa Constituição prevê a iniciativa popular de leis, tem que ter 1% do eleitorado nacional, dividido em 5 estados, enfim, então, pouco utilizado ainda, tem que ser mais utilizado esse mecanismo. Dom Dimas, para a gente poder ir encerrando, Dom Dimas, é uma questão mais de ordem pessoal. Duas questões me ocorrem. O Brasil tem um crescimento importante de evangélicos. Né? Claro, evangélico tem várias denominações. Se isso preocupa o senhor, de alguma maneira. E a segunda questão, mais em ordem pessoal mesmo. O senhor é bispo, o senhor é observado, o senhor comanda várias pessoas de uma instituição milenar e que tem muito a dizer, né, na sociedade que a gente vive. Como é que é o homem Dom Dimas? Né? Como é que o senhor lida, sei lá, com a solidão, com as angústias? O senhor tem crise de fé? Como é que funciona? Então, se eu puder, duas questões. Eu sei que são duas questões que valeriam um programa todo. A ascensão dos evangélicos e um pouco mais Dom Dimas como pessoa, como ser humano. Bom, eu, começando da segunda, eu não sinto solidão porque aprendi desde o meu retiro de ordenação episcopal do meu bispo de São José dos Campos a não morar sozinho. Ele sempre me dizia, não mora sozinho. Mora com um padre, chama um padre para morar com você, mora numa congregação, chama uma família. E, de fato, até hoje, eu sempre morei com colegas. Atualmente, nós somos 4 na casa e estamos, pelo menos, ali no café da manhã, no almoço, nas celebrações, juntos. E partilhamos. Né? Agora, com relação aos evangélicos, eu tenho bons, excelentes amigos entre os evangélicos. Algumas igrejas evangélicas são muito sérias. O que naturalmente machuca é quando a gente vê
uma ou outra que quer enganar o povo e que tem intenções muito mais financeiras do que qualquer outra coisa. Então eu não me preocupo com o crescimento dos evangélicos. O que eu me preocupo, isso sim, é se tem gente saindo da Igreja Católica pelo nosso contra-testemunho ou pela nossa incapacidade de transmitir o evangelho autêntico. Isso deveria me preocupar. Dom Nils, para encerrar mesmo, eu pensava que até me alertou do tempo, mas está difícil encerrar. Uma mensagem do senhor como pastor à questão da pandemia, a gente, um número absurdo de mortes, às vezes pouca compaixão de algumas autoridades, né? Na Nova Zelândia, a primeira-ministra ligou pessoalmente para os familiares. Teve um caso menor, mas sim, né? A gente vê com mais compaixão em alguns lugares. O que o senhor diria como pastor nesse momento de pandemia? Hoje é dia 5 de junho, dia do meio ambiente. Se o senhor puder ligar um pouco essa questão do meio ambiente, qualidade de vida e pandemia. Vixe Maria! Cada pergunta é um programa. Eu diria só o seguinte. Recentemente eu gravei um vídeo sobre o SUS. Filas, sempre houve. Esperar meses por uma vaga de UTI para certas cirurgias, sempre houve. A pandemia deveria nos ensinar a não deixar isso acontecer de novo. Nós estamos colhendo hoje também o fruto de décadas de mau planejamento e de pouco investimento na saúde. Depois nós estamos descobrindo tantos gestos de solidariedade. Empresas que geram milhões, que doam milhões, para ajudar no combate à pandemia. Que isso continue depois, mas também as pequenas comunidades e pessoas individuais, vovós que passam a manhã inteira cozinhando quentinhas para poder distribuir para os moradores de rua. Ela não pode sair de casa porque é grupo de risco, mas pode cozinhar e está fazendo, né? E comunidades que estão fazendo máscaras e assim por diante. E depois a descoberta das reuniões online, que nós não nos acostumemos com elas, mas que elas sejam inseridas na nossa atividade que virá. Ou seja, que a gente nunca desanime, esta é uma crise, como tantas outras, e vai passar, com a graça de Deus. E que Deus abençoe as nossas famílias. Olha que entrevista, hein? Tenho certeza que você que está em casa, que está acompanhando, vai assistir várias vezes, quantos ensinamentos, né? Também aproveitar para te contextualizar, estamos aqui no saguão da Assembleia, né? Tomando todos os cuidados, mas está em obra, então de vez em quando a gente está conversando sobre um barulhinho ao fundo, mas dá mais, digamos assim, autenticidade essa entrevista, e assim que tem que ser personalidade. Quero agradecer a tua audiência e torcer para que você extraia muitas lições, tá bom? Então, muita paz para todo mundo, um abraço e até uma próxima oportunidade.